Olha só, nós estamos aqui na Santa Lola para conferir as novidades dessa semana. E comigo a Mari para falar um pouquinho dessa coleção que está super diferente. Tudo bem, Mari? Tudo bem, Val. A loja está começando a uma divulgação a nível nacional em cima do glitter, é isso? Isso mesmo. Como é que é isso? É um material que ele traz um brilho bem especial, né? Uhum. A gente oferece isso para cliente como opcional para noite, para festa, nos saltos altos, né? Tem o escarpin, que é isso aqui que a gente está vendo. Isso mesmo, com o bico fino mais curto, com um salto revestido em verniz, tá? Um luxo só esse sapato. E aí nós temos aqui. Essa sandália aqui, ó. Ela é toda em glitter, tá? Olha só. O salto encapado também em glitter. Um zíper atrás pra facilitar na hora de colocar. Na hora de calçar. Ai, que peça bonita. Tem alguma coisa baixa nessa linha? Temos sim. Temos o salto médio, a linha do peptoe. Esse é vazado na lateral de fora. Aqui. Né? Com o solado emborrachado também. Ah, tá? Isso aqui dá mais segurança na hora da pessoa caminhar. Exatamente, ele é um antiderrapante. Ele é todo recortado, todo e recortado. A borda com verniz. E um salto grosso baixo. Baixo. Esse sapato a gente sugere ele às vezes para aquelas senhoras, né, que tem uma festa, enfim, que não usam um salto alto. Então é um sapato bem específico. Um sapato baixo com brilho para a pessoa usar. Exatamente. Então a Santa Lola tem essa opção também. Agora adorei isso aqui. E essa sandália no book. Olha aqui atrás. Isso. Ela vem com a taxa, o diferencial na traseira da sandália, né? Uhum. A gente, assim, fala pra cliente, olha, uma sandália dessa, é super importante você estar usando um vestido um pouco mais curto, acima do joelho, pra mostrar a parte de trás, né? E a camurça, salto é médio, isso, né? O salto é médio, a camurça é de cabra, extremamente confortável também, né? Adorei isso aqui. É na mesma linha, com muito brilho, que é esse dourado. Essa é poderosa. A gente fala que essa aqui é uma mistura do preto, né? Que ele é um tradicional, mas a sandália ficou super diferenciada. Fashion, porque no peito do pé, ela trouxe esse ar todo fashionista, né? Que é o specs. Exatamente, isso aqui. Material specs. E aqui nós temos mais uma também na mesma linha, mas aí toda dourada. Isso parece um toda espelho. Toda dourada, exatamente. Ele é um material bem diferenciado também, porque ele é um metalizado, né? Que as clientes procuram muito para linha de festa, no salto fino. Mas o spec da Santa Lola, ele já é spec porque lembra... O nome já é um espelho. Específico para espelho. E você tem várias peças nessa linha. Aqui tem uma outra aqui também. Tem a dourada. Essa, a gente fala que o calce na lateral, ele sendo fechado, ele traz um conforto bem especial. Ele calça, ele veste o pé nas laterais, não cansa, a cliente pode ficar a noite toda com uma sandália dessa, enfrentar a festa, a balada, o casamento, elegância. A formatura com elegância e conforto também. Muito bem. E o que é esse escarpin aqui? Coisa luxuosa. Esse é ele glamouroso. Ele vem em todas as cores aqui na loja e agora tá vindo exatamente nesse material que é um lézard, é isso? Mas é um lézard, todo metalizado também, com o salto encapado, salto fino, né? E o diferencial também, Val, que a gente gosta de frisar, o solado emborrachado. Que sempre isso dá segurança. Isso, dá um conforto e uma segurança especial. Agora me ajuda aqui, o que é essa sandália aqui? Essa sandália aqui, ela é toda no rosê, tá? No tom rosê. E ela é o mesmo modelo da preta, só que aqui ela acaba com o piton. E o piton é a grande sensação agora, tá todas as grandes marcas fazendo. Exatamente. Né? E aqui ficou um casamento perfeito, porque o degradê de cores é muito bom. E você tem a rasteirinha também na mesma linha. Isso, a gente tem a rasteira, que ela vem com esse vinil aqui, a cobra, tá? Olha, que lembra uma super tendência internacional Roberto Cavalli, né? Que são peças poderosas. E a Santa Lola fez com esse acabamento todo especial. Com essa transparência. No cobre. Olha só essa outra sandália. Isso. Essa aqui também é um espéculo, mas uma outra cor. Esse é o espéculo rosé, né? Que também é bem bacana pra noite, olha, pra jogar. Tem a dourada e tem a rosé. E tem a prata também, Val. Gente, olha o luxo disso. Precisou de sandália metalizada, a Santa Lola vai ter já pra todas as clientes. Com toda a coleção com certeza. Aqui. Ah, e outra coisa que eu quero frisar é que nesses próximos dias estaremos recebendo também as clutches, que são as carteiras, tá? Pra acompanhar as sandálias de festa. E essa outra aqui, que é... como a preta. É como a preta, só que aí a parte de trás da sandália, as taxas elas vêm no material rosé, o metalizado rosé. Poderosíssima. E aqui você tem umas rasteirinhas também. Isso. Olha só, olha o brilho disso. Tem nossa, umas como pedras, veio pedraria, né? Nessas peças para usar durante. Olha só, essa aqui é grande, gigante. Exatamente. Aqui o detalhe já um é menor. Um pouquinho menor para aquela cliente que é um pouco mais básica, né? E a gente indica também para aquela cliente que vai à festa, ela também ter uma rasteirinha na sua bolsa. Na sacola que a gente fala, pra quê? Pra que lá no meio da noite festa, ela tire o salto e continue glamurosa.
rosa com a linha baixa. Com uma peça com brilho com a linha flat, exatamente. Luxo. Luxo só. E o que é essa cor dessa sandália? É, não deixando as cores fugirem, né? Aí a gente recebeu também essa aqui no piton, né? Mas o diferencial é que ela é no begônia coloridíssima. E a gente recebeu ela no verde também. Também, olha só, segura aqui. Olha só essas duas cores. Maravilhosa. Maravilhosa. Essa sandália no pé, ela é realmente confortável. E a fivela na lateral deixou a sandália glamourosa. É o melhor estilo poderosa. Power Block, né? Exatamente. Gente, adorei as novidades. Você falou que essa semana, então, tá com a vitrine na linha Glitter. Isso, na linha Glitter. São essas peças com exatamente. Brilho. Nós mostramos aqui os saltos altos, mas temos as rasteiras lindas também. Tanto o chinelo, a rasteira, quanto a rasteirinha fechada. E dia 10, a partir das 14 horas, tem o lançamento oficial, digamos oficial, assim, do Alto Verão da Santa Lola. Da rede. Exatamente. E aí, aqui na Santa Lola, a partir das 14 horas até o final do dia, a gente vai estar recebendo os clientes com um coquetel. E o convite já fica. Se você quiser, cliente, está convidado, você que ainda não é, venha conhecer e aproveite e desfrute do nosso coquetel e de peças super bonitas que tem aqui e que vão estar chegando no dia. Isso. É isso? As clientes são todas bem-vindas. Obrigado pela sua participação. Obrigada Mari. A você, Val. Você está assistindo Via da Moda. Oferecimento.